meu óculos. Que eu não sou obrigado. Sim. Tá bom, mãe. Ah. Sim, conta. Fala, galera, bem-vindo. Ó, quem veio gravar comigo. Mulher. Gente, Matheus, tá umas coisas pro meu lado. Vocês não sabem o que eu vou gravar com ele. Deixa eu falar baixinho, você não nem pode ouvir. Nem eu sei. Ó, vira pra lá. Não, vira pra lá, você tá ouvindo, viado. Não tô ouvindo, não. Eu vou escrever. Pera, gente, vou escrever aí, ó. Eu escrevi o que eu ia falar. Eu tô com medo. Gente, porque Matheus, seu bota, olha os vídeos pesados assim pra pessoa, viu? Matheus. Tá pesado. E aí, eu sozinho, vixe do céu, hein? Sozinho. Não, mas você vai fazer comigo o que foi pra ser? Ou eu, você só? Gente, gravamos aqui os três vídeos com o Matheus pra sair no canal dele essa semana. Foi sai. Foi muito legal. Gente, olha tudo. As bocadas que ele me botou. Eu fiz um desencalhando cara bosta. Eu saí, gente. Eu fui no segundo eu fui eliminada. Porque... Não, esse é o da caixa, esse não foi o desencalhando. Não, então o da caixa, eu saí, eu fui eliminada. Vocês porque... vão amar. Não conta, não, dá spoiler, não. É, sério, os vídeos saem. Mas não me critiquem, não me julguem, mas eu saí. Não, Tete, não dá spoiler. Agora eu tô olhando aqui, gente, na casa do Matheus, só tem foto das mulheres tudo nua. Cadê os homens pelados? Que não tem. Só tem esse aqui, ó. De sunga, né? Aquele ali também, só tem dois. O resto é tudo mulher pelado. Os bofs que é bom nada. Não vou mentir, a menina. Claro. Ô, Matheus! Gravar comigo, ó. Ó. Oi, povo! Ó. O que foi? Deixa eu ver aqui o convite da Joelma. Que a senhora nem abriu ainda. Joelma, te amo. Dia 12 de novembro. Eu acabei de ser chamado lá no. Vou tentar aí, Joelma, porque eu amo, amo, amo a Joelma. Uma bota o convite dela. É? Eu atento, fechou, uma bota? O que será que a gente vai gravar, hein? Você nem se maquiou hoje, né? Mulher, ela e outra, não pode vir pesado pra mim, não, viu, fia? Senão eu não faço, não, gata. Que a senhora quer dar pros outros vídeos leve, uma coisinha. Bebe uma cachaçinha pra gente, ó. Tem que ficar pelado. Vamos subir, bora. Olha meu look. Olha o look dela, que lindo. Que sapato é emprestado. Te amo, viu? Não é meu. Meu celular novo. Gente, com que nossa, dinheiro não sei, que você coisa comprou? Olha, ele mostra. Eu comecei a receber, mas eu comprei. Amo. Ô, fia. Aí está. Ó, os machos dela, ó. Ó, os machos dela, ó. Não é macho mesmo, não, filho. Ó. Luan, não. Ó. É, neném. Tá a carinha dela de feliz, ó. Aham. Olha, ó, trocando A. É! Olha, o Ney saiu daqui bem, gente. Eu não.